mais um vídeo de comprinhas aqui pra vocês. Dessa vez vai ser bem menos itens, tá? Só tem alguns itens de maquiagem e algumas sandálias. Mas eu acho válido e importante mostrar pra vocês porque eu tenho gostado muito. Alguns meses aí atrás comprei essas aqui porque realmente estava faltando e estava precisando. Primeiro item que eu estou amando, essa máscara de cílios Epic Lashes. Ela é maravilhosa, inclusive é ela que eu estou usando. E ela é muito boa pra dar volume, né? Ela promete dar volume, realmente ela cumpre. O aplicador dela. E assim, eu uso todos os dias, várias vezes ao dia. Uso de manhã, uso à noite quando eu vou gravar ou fazer alguma coisa. Uso também. Então, todos os dias eu tô com essa máscara e tem durado bastante. Então, o custo-benefício dela é maravilhoso. Outra máscara que eu também gosto, essa daqui é da Louis Anse, e aí eu usei poucas vezes ela, porque é mais assim, pra sair, uma coisinha mais especial, porque ela é muito potente. O aplicador dela é bem fininho, e aí essa daqui ela é pra dar alongada, sabe? Pra deixar os cílios bem longos, então maravilhosa. Assim, eu testei também, e eu achei ela muito boa. Eu comprei essa máscara aqui, é máscara de cílios incolor, mas eu não uso ela como máscara de cílios. Na verdade, eu uso essa daqui pra fixar a sobrancelha, tá? Eu gosto de deixar as sobrancelhas pra cima, os pelos pra cima. Esse daqui é um truque, né? Uma dicasinha muito legal. E é usar essa máscara de cílio incolor pra deixar ela no lugar. Serve tipo como se fosse um gelzinho de sobrancelha. Então, que irave. Não sei. Maxi definição. Ela é incolor. Acho que qualquer máscara de cílios super serve, né? Pra essa finalidade, no caso. Outra coisa que eu também estava precisando, e aí eu comprei já os dois, não só, foi um corretivo, tá? Esse aqui é um duo de corretivo e contorno. E aí eu comprei esse daqui da Ruby Rose. O tom que eu uso foi esse Bombom 10, do contorno. E do corretivo é o Amêndoa 30. Super vale a pena comprar assim o duo, porque fica mais prático pra viagem também. E foi até um preço bom, por isso que eu comprei, né, claro. E o último item de maquiagem, confesso que foi um pouquinho mais caro. Esse aqui, se eu não me engano, foi R$56. Foi esse blush da Mariana Saad. Ó, aí, Oceane. E é um blush stick, mas é maravilhoso. Uso, assim, bem pouquinho. O custo-benefício dele é muito bom, porque tem bastante, ó. Olha só o tanto de blush. E eu uso ele também todos os dias. Assim, é só um pouquinho. Ele é muito pigmentado. Mas olha só, só em passar um trisquinho assim, ele já pigmenta muito. Então, eu amei esse blush da Mariana Saad. Essa cor aqui é a Coral Kiss. Vou passar aqui o contorno só pra vocês verem mais ou menos. Ó, o aplicador dele. E aí, ó, passa só assim, ó. Dois pinguinhos e já dá o contorno maravilhoso. Esse contorno e esse corretivo secam muito rápido. Então, assim, passou, tem que espalhar logo. Porque senão ele seca e vai ficar manchado. Então, um alerta aí pra vocês. Olha só. Quero mostrar a vocês a nova bolsa da minha loja, que eu vou usar na minha loja. Ah, eu ainda não falei que eu tenho uma loja de roupas aqui. Depois eu vou fazer um vídeo só mostrando as roupas, tá? Falando um pouquinho da minha loja, que eu tenho loja online de roupas femininas. E aí depois eu vou falar melhor pra vocês. Mas eu comprei essa bolsa pra colocar as roupas dentro, né? Pra mostrar as clientes, enfim. O problema é que, na pressa, quebrei o zíper. Tá com etiqueta ainda, minha gente. Eu não usei. A primeira vez que eu fui usar, eu acho que quebrou. Ah, não. Funcionou direitinho. Ai, ótimo. Eu pensei que tinha quebrado. Eu fui fechar e não fechou. Ficou, tipo, abrindo assim, né? Mas deu certo. Então, pronto. Ótimo. Ah, eu achei linda. Amei. E uma outra coisa que eu também quero mostrar a vocês é essa carteira lindíssima. Que, no caso, tem pra vender, tá? Quem se interessar, tem pra vender lá na loja da minha mãe. Pra Papelaria Conteúdo, aqui no Iguatu. É uma carteira, eu estava precisando muito de uma carteira, porque eu estava usando aquela minha da Avon. Essa daqui, ela é muito espaçosa, ó. Aí aqui tem um espacinho pra colocar foto, um parzinho transparente. E tem vários bolsinhos, ó, ela é super bem dividida. Aí tem um bolsinho aqui, ó, pra colocar o dinheiro, tem aqui na lateral. E também tem um bolsinho enorme, que ela é toda bem divididazinha, ó. Achei ela muito bonita, a estampa dela é muito bonita, né? Parecida com xadrezinho, assim, parecida com aquela estampa da Burberry. Me lembra muito aquela estampa, né? E pra finalizar, vou mostrar um pouquinho das três sandálias que comprei. Eu só comprei essas sandálias, inclusive estão até na sacola ainda. A primeira, que tá fora da caixa, foi essa aqui que eu comprei pra trabalhar, da Beira Rio, rasteirinha.
É o cálcio número 36, tá? Eu gosto muito das sandálias da Beira Rio, da Moleca, da BBC também. São marcas que eu já conheço, que eu gosto muito. E algumas sandálias fazem calo, mas essas três marcas que eu falei, elas não me machucam, então eu só invisto nelas. Uma rasteirinha rosa, que tem esse trançadinho assim na frente, ó. Aqui é tipo como se fosse um veludinho, essa trama. E essa parte aqui da amarração também. A outra sandália que eu comprei foi da Moleca. E foi uma outra rasteirinha. Essa daqui da Moleca é nesse tom mostarda. Essa aqui, ela não é de amarração, ela é só de encaixe, ó. Também é número 36. Muito linda também. Espero que seja confortável. Essa outra da Beira Rio, ela é muito confortável. Eu passo o dia todo com ela. E está, assim, sendo maravilhosa. Essa aqui também parece ser confortável, porque ela é acolchoadazinha, ó. Não machuca. Enfim, Moleca, né? Moleca eu amo. As rasteirinhas foram R$80 cada uma, lembro, porque foi o preço da outra que eu também usei por muito tempo. Foi o mesmo valor, R$80. Então, é R$79,90. Essa aqui da BBC foi um pouquinho mais cara, mas é porque ela é de salto. E ela foi R$170. Eu acabei de chegar na loja. E aí, assim, eu achei a coisa mais linda, bem diferentona. Acho que ela é muito confortável, porque ela também é acolchoadazinha, ó. E aí, assim, ela tem esse salto grosso, em formato de triângulo, né? E ela é toda de tiras, tem essas tiras. E tem a amarração aqui na lateral. O bico dela é quadradinho. Não tenho nenhuma sandália colorida, então essa aqui é a primeira sandália de salto colorida. Ai, amei. Bom, esse foi o vídeo de hoje, mostrei tudo que eu tinha pra mostrar. Espero que vocês tenham gostado, tá? De acompanhar mais um pouquinho das comprinhas. Se gostou, curte aqui o vídeo, já se inscreve no canal. E é isso. Um beijo e espero vocês nos próximos vídeos. Tchau!